Então, nós estamos aqui hoje, né, num evento que é reconhecer-se pessoa negra no Brasil, qual a sua narrativa, não é? Desafios, forças, alegrias, dores e libertação. A gente está aqui hoje, e a gente vai gravar este evento, e a primeira coisa que a gente precisa é da autorização de vocês para gravar, porque a gente acredita que vai ser um programa hoje que vai plantar muita coisa legal, muita coisa interessante no mundo, e a gente vai colocar no nosso canal do Instituto Sede Sapiense esta gravação. Então, quem não quiser que tenha a imagem gravada, a gente pede para as câmeras ficarem desligadas, tá? E quem quiser aparecer e enfim, deixa a câmera ligada, tá bom? Todos entenderam, né? Muito bem. Então, quem é que está bolando toda essa programação? A minha participação foi pilhar duas mulheres maravilhosas que estão aqui hoje coordenando e criaram este evento e todo o formato. Ambas fizeram curso de psicodrama no SEDES. A Cássia Maria é assistente social, psicodramatista formada aqui no Departamento do Psicodrama do Instituto Sede Sapiense, e está aqui nessa coordenação de hoje. E eu estou pilhando que isto vire um programa de sempre acontecer, para a coisa multiplicar. E, então, provavelmente, se isso acontecer, ela vai ser uma das coordenadoras, né? E o mesmo eu diria para a Elaine, né? É psicóloga, atuando na cidade de Carapicuíba. Ela cursou psicodrama aqui no nosso departamento de psicodrama. E é da equipe da gestão Efeito Cardume, que é a gestão 2019-2021 aqui do Departamento de Psicodrama, né? Eu não quero falar muito, porque tem muita gente aqui que pode falar muito mais que eu. Eu passo a minha palavra para a Cássia Maria e está começado o evento. Muito obrigado para as duas e para todos os convidados que serão apresentados pela Cássia Maria, tá bom? Olá, boa noite. Que bom que estamos aqui, né? Banho, você não quer, não? Vamos lá. Eu peço a todos para fechar o microfone por um minuto, né? Para a gente iniciar. Desligo como? Sair? Você está com o seu microfone desligado, Cássia. Estou me ensinando a desligar. Pronto, agora me ouvem, me escutam? Então, vamos embora, né? Boa noite, que bom que estamos aqui, nessa roda, nesse coletivo, nesse espaço de narrativas. Se você veio aqui nessa roda, porque alguma dimensão do seu ser foi afetado pelo tema. O tema reconhecesse. Sou Cássia, como Milene já falou, e junto com a Elaine, dá um tchau aí, Elaine, para as pessoas te reconhecerem. Nós vamos conduzir essa roda de narrativas, e a narrativa pela oralidade, pela expressão corporal do reconhecer-se. O nosso grande objetivo é criar conexão, é fazer fluir com todos, com todas, com todos. É co-construir a narrativa desse grupo. Ou seja, todos nós aqui presentes nessa roda, nesse coletivo, são co-participantes. E o convite é sentir pertencente. Sim, sentir a emoção. O reconhecer-se pessoa negra, negro, negres, preto, preta, pretes, afrodescendente. Grandes questões de conceitos, semânticas, terminologias que podem render vários debates acadêmicos dos termos ou debates dos movimentos
sociais. Mas eu faço um alerta para essa roda. O que nos mata, o que nos oprime no nosso cotidiano tem um nome só: a branquitude. Os privilégios brancos no Brasil. Não é um recorte socioeconômico que eu estou dizendo, não é um recorte periférico, mesmo intensificando nesses territórios, é um recorte político e cultural. Sim. O que que você sente quando você ouve isso? Reconhecer-se pessoa negra, identidade, é reconhecer-se. Quem me mata são os privilégios. O que que eu tenho a ver com isso? O que que nós temos a ver com isso? O reconhecer-se é uma caminhada individual, mas um processo coletivo, pois é um ato cultural e político dentro de um contexto. Não é um conhecimento que pertence aos compartimentos do saber. É algo vivo reconhecer-se, é algo dinâmico, é cíclico. Reconhecer-se. Reconhecer-se pessoa, reconhecer-se pessoa preta, reconhecer os privilégios brancos. Te incomoda? O que você sente quando você vai ouvindo? Quando você entrou em contato com esse tema? O professor Milton Santos, em 2001, escreveu um artigo na Folha de São Paulo, Ser Negro no Brasil Hoje. E lá ele cita quando a gente encontra com o privilégio branco, que transforma a nossa cultura. A psiquiatra e psicanalista Neuza Santos Souza, em 83, escreveu o livro Tornar-se Negro. Nós já nascemos preta. Eu tenho que me tornar? O que que eu reconheço? Thaís Araújo, atriz, em uma entrevista, ela fala que sempre precisa ensinar o filho dela a não correr de bermuda, a não correr de bermuda pela praia, porque é um corpo preto correndo. Então, o recorte não é socioeconômico, o recorte é cultural, o recorte é político. A professora psicanalista Maria Lúcia da Silva, em 2018, traz essa temática. Ela diz num vídeo que está no YouTube: sempre soubemos que as nossas corpas são pretas, mas o imaginário da sociedade brasileira nos empurra ao embranquecimento. Será? Sentem. Como era tratado o nosso samba, a nossa capoeira, no início do século passado? Tem alguma diferença com o nosso rap, com o nosso funk? Como é tratado? Por que que eu preciso aprender a todo tempo a mitologia grega, deusa Atena do conhecimento? E eu não aprendo sobre a deusa Iansã? Ah, isso é profano. Eu tenho que aprender que Afrodite é a deusa do amor. E o que fazem com a nossa pomba gira? É profano. Então não venha me dizer que o recorte é só socioeconômico. Não venha me dizer que o recorte é periférico. Quantos outros pretos, pretas, pretes, afrodescendentes, coletivos nos bairros, nos bares, nos terreiros, pergunta: por que precisa reconhecer-se negro? Preto, preta. Reconhecer é pertencer? E o tal do mito da democracia racial? O que é isso? De que nós estamos falando? E qual o seu sentimento ao ouvir isso? Qual que é a sensação no seu corpo?
Quando a gente ouve isso. Esse nosso primeiro momento de aquecimento, de provocações, é isso. Eu convido a todos nós nessa roda a reconhecer o sentimento presente nesse momento, quando a gente escuta reconhecer-se pessoa negra, negro, pretes, preta, afrodescendente no Brasil. Reconhecer que os privilégios brancos me matam, me oprimem e transformam a minha cultura em subcultura, a minha religião em algo profano. Qual que é o sentimento? Eu tenho alguma coisa a ver com isso? Qual que é a sensação? O que que acontece no nosso corpo? O nosso axé, ele virou o quê? Carnaval, trio elétrico. Mas pense, a principal que está lá em cima de um trio elétrico não é a Margarete Menezes. Por que será? O que que eu tenho a ver com isso? Qual que é o meu sentimento? Qual é a minha emoção? E eu convido a nós, nessa roda, a construir a narrativa desse grupo, começando por reconhecer esse sentimento. Elaine. Esse momento que a gente conseguiu reconhecer o sentimento, a emoção, eu vou tentar uma coisa aqui com essa roda. Quem quiser narrar o sentimento, a emoção, ao entrar em contato com esse tema, eu faço um convite. Você vai abrir o seu microfone, você vai levantar a sua mão e você, em um minuto, 30 segundos, você vai expressar o seu sentimento. Você vai expressar a sua emoção. Eu tinha pensado em um chocalho para Alícia. Eu já vi um chocalho para fazer o barulho, né? Mas como eu não tenho aqui, eu vou bater palma. Então, assim que eu bater palma, ocupe esse lugar de relatar sentimento e emoção. Bora para a roda, Alícia. Boa noite. Prazer em estar aqui. Eu não sou negra, negris, afrodescendente, mas eu não vejo diferença nenhuma. Por isso que eu estou nessa roda. E porque eu me revolto contra preconceito de qualquer tipo. Por isso que eu estou aqui, para ouvir o sofrimento da pessoa, de outras pessoas, de meu tom de pele, que coisa mais ridícula. Então, por isso que eu estou aqui. E eu lembro uma vez... Eu fiquei muito chocada, eu tive essa experiência. Rapidinho, já termino.
Eu estava numa fila de banco. Alicia, o seu sentimento. Oi? O seu sentimento. Sim. Seu sentimento é de revolta? Frustração. Obrigada, Alicia. Obrigada. Quem vem para a roda? Quem vem? Alessandra. Entra na roda. O seu sentimento, Alessandra? Inadequação. Vem para a roda, Alessandra. É, me vieram duas coisas fortes. Vergonha e incômodo. Quem vem para a roda? Josi. É, então, essa frase percebe-me em vários sentimentos, né? Pois depende de qual contexto eu estou vivendo. Tem momentos que eu sinto raiva, né? Quando eu reconheço o preconceito no seu olhar, o preconceito sobre o meu cabelo, sobre a minha roupa, sobre o lugar onde eu moro. Me dá um sentimento de medo, de saber que eu tenho que preparar o meu filho a todo tempo por conta da ideologia do primeiro atira e depois pergunta o nome. De ter que ensinar a todo momento para o meu filho como ele deve se portar e andar na rua, porque ele é um adolescente negro, de cabelos, né, que não é o padrão. E, ao mesmo tempo, eu tenho um sentimento de orgulho quando a gente rompe com esses limites que são impostos, né, pelo privilégio branco. Obrigada. Esses são todos os meus sentimentos nesse momento. Obrigada. Quem vem para a roda? Eu. Eu, Bruna Anjos. É, primeiramente, queria pedir licença às minhas mais velhas, às minhas mais novas. É um prazer poder estar aqui, né, dividir esse sentimento com vocês. É, eu acho que eu trago um pouquinho do que ela falou aí antes, que são momentos, né? É, qual é o momento que a gente está vivenciando para vivenciar esse sentimento? Então, são sentimentos que transbordam a gente conforme o dia, a situação, enfim. Então, acho que hoje eu tenho um sentimento muito de raiva, de ódio pelos meus ancestrais, pelos meus mais velhos, por tudo que eles passaram. Mas, por outro lado, eu tenho um sentimento... de orgulho e de esperança, que é poder estar aqui se discutindo essa narrativa, né? Então, acho que é um caminho. Então, é isso. Obrigada. Quem quer entrar nessa roda para falar do sentimento? Ângela Guimarães. Boa noite. Boa noite. Boa noite a todas, boa noite a todos. Que me vem, né, que aparece nesse momento, é uma relação, é um misto de angústia com apatia, que diz muito, acho que é uma consequência de um vazio de se indagar, um vazio de não ter perguntas para poder ir construindo. Que lugar que é esse que eu vou me reconhecer? Obrigada. Alguém mais quer vir para a roda e narrar o sentimento, a sensação? Altair, vem para o centro da roda, Altair. Altair, eu não te escuto, mas o seu microfone está aberto. O microfone dele não funciona. Fala para ele que o microfone não vai funcionar. Eu acho que a Elaine virou uma mãe assim, e falou que o seu microfone não funciona. Você pode narrar. Você escreve um cartaz e põe em frente à câmera que a gente vai acolher a sua forma de se expressar e narrar, tá? Escreva e ponha. Alguém mais vem para essa roda de reconhecer o sentimento?
Bom, o meu sentimento é um sentimento de frustração, às vezes, desânimo. Estamos sempre discutindo as questões negras, mas no dia a dia eu vejo com muita dificuldade isso se efetivar. Eu acho que, para mim, fica muito forte esses dois sentimentos. Algum outro? Tem gente que está na outra página, sim, né? Então, eu não consigo ir lá. Então, eu vou bater palma. Se alguém quiser vir para o centro, para a gente reconhecer as emoções presentes, os sentimentos presentes. Oi, Tata. Cheguei na roda agora, mas eu acho que o que eu mais sinto também é um pouco essa frustração, esse receio de tudo que nos foi escondido ou camuflado. E eu, mulher negra, demorei muito tempo para me reconhecer como negra, não por pela cor, mas pela minha ancestralidade, que muitas vezes a gente não soube buscar dos nossos familiares ou também não foi conversado, né, entre a família. E hoje, me tornando mãe, eu quero me reconectar com isso, quero trazer muito isso presente para minha filha, desde o comecinho, assim, para que ela possa ter mais experiências e sentir realmente o que é ser negra, mas com esse vasto de orgulho, de busca, de evolução. Então, é um sentimento de frustração, mas de esperança também. Obrigada, Arina. Nesse momento, reconhecer sentimento, de reconhecer emoções, de reconhecer arrepio na pele quando a gente ouve, quando a gente se propõe a estar nessa roda. E continuando o aquecimento, eu vou fazer um convite para todos nós, todos, todas, desliguem a câmera e vai ficar no centro da roda a Elaine Vicente. Por favor, quem quiser, quem puder, vamos desligando as câmeras. E o convite é para você ouvir, sentir, se reconhecer. Porque a narrativa, além da oralidade, é uma narrativa do corpo. Elaine. Você ri da minha pele, você ri do meu cabelo. Saravá, sou sarará e assim quero ser. Quero ser. Já é tempo de sonhar, superar o pesadelo. Ninguém mais vai me escalar e acorrentar o meu tornozelo. Sou rainha de Sabá, coroa é o meu cabelo, meu canto milenar. Ninguém pode interrompê-lo. Minha dor é de cativeiro e a sua é de cotovelo. Minha dor é de cativeiro e a sua é de cotovelo. Da noite, filhos do açoite, tipo Zion Bolt. Ninguém pode alcançar e nada nos cala. Já foi a senzala, já tentaram bala, ninguém vai nos parar. Filhos de Luanda, vindos de Wakanda, hoje os preto manda. Cê vai ter que escutar. Por mais heroína, por mais melanina, tipo Jovelina, preta são pérolas. Eu venci o preconceito e fiz de um jeito que vários se inspiram em mim. Com muita resistência, virei referência pra outros que vêm de onde eu vim. Da Brasilândia pro Brasil inteiro, hoje sirvo de modelo. É preciso respeitar minha pele e meu apelo. Minha dor é de cativeiro e a sua é de cotovelo. Minha dor é de cativeiro e a sua é de cotovelo. Minha coroa.
por ela terei, já de bem ela teve. Também Mandela eu vi, várias favelas. Só quem carrega cor, for de cana, cortador. Sabe o peso, o valor do que se refere. Achei que muito amor, com batuque de tambor. Que o meu ancestral na gol, meu passado me fere. É hora de se libertar, redenção. Rainha de Saba junto ao rei Salomão. Para exaltar, para louvar a cor em questão e acalmar o seu coração. Minha dor é de cativeiro e a sua é de cotovelo. Minha dor é de cativeiro e a sua é de cotovelo. Abram as câmeras, por favor. Congela a imagem, Elaine, em você. Dor. Reconhecer nesse momento da nossa roda, nós vamos chamar um mosaico de narrativa dos nossos convidados. Chamo para o centro da roda Juliano Baltazar Pereira. Levanta a mão, Juliano. O Juliano, ele é psicólogo clínico, trabalhando com psicoterapia a partir de uma abordagem histórico-cultural. Ele é militante do coletivo negro Minervino de Oliveira. Vem para o centro da roda, Juliano. Olá, gente. Boa noite a todos, a todas. Tá dando para me ouvir bem? Maravilha. Bom, primeiro, obrigado pelo convite. Acho que é muito importante essa, né, troca de experiências, essa troca de ideias. Acredito, né, também a partir da minha leitura sobre, né, sujeito, né, sobre as pessoas, e, enfim, que é através dessa troca, né, através do outro, que a gente também, né, constitui nós mesmos, né? Então, acredito que é muito importante esses espaços. Bom, como, né, o convite foi para uma narrativa, eu, né, vim para colocar aqui alguns, né, em termos sintéticos, aí, algumas questões que me envolveram, né, na minha vida, até agora, né, a fase adulta. Hoje eu tenho 28 anos, né, contrariando as estatísticas, como diria o Brau. E bom, né, essa mistura, né, de sentimentos entre dor, revolta, né, ódio, amor, potência, enfim, do que é ser negro, né, no Brasil. Acredito que no mundo, né, em maior ou menor escala, a depender de onde você está. Bom, eu, né, uma vez conversando, acho que foi até numa sessão, né, de psicoterapia, chegamos ali à conclusão que as populações que, né, que são oprimidas, aí eu não falo só do negro, né, negra, mas eu falo da mulher em geral, eu falo da população LGBT, né, eu falo dos árabes, né, dos asiáticos ali, pelo menos tirando o Japão, né, o japonês até que ainda consegue ganhar um boi, mas o restante ali, do chinês, Filipinas, enfim, todo mundo, acho que quando está em outros países, sofre, né, e se descobre aí quanto, né, essa população oprimida pela dor, né? Então, eu tenho poucas memórias, inclusive, de como eu me descobri
né? Eu tive essa consciência do ser negro, né? Eu lembro alguns episódios, então eu lembro já aí no prézinho, né? Enfim, era sempre colocado, né, como o feio, né? Ou pelo menos não era, né, dos mais bonitos, né? Então, todo esse consenso social, né, que as sociedades racializadas elas colocam para certas pessoas, e aí as pessoas negras incluem muito disso, você não vai atingir um certo padrão de beleza, né? É claro que aquilo se traz frustrações. Então, aquela menininha que você gostava e que era branca, porque, né, como somos perpassados pelo racismo, isso afeta também as pessoas negras, né? Nós estamos imunes a isso. E aquela pessoa, ela te dispensa, aquela pessoa sequer cogita, né, alguma chance de viver, mesmo com muito pequeno, né, de viver qualquer sentimento amoroso, né? Então, é assim que começa ele a descobrir, falar, pô, né, sou diferente de outras pessoas, né? Mas isso vai se intensificando a partir do momento que você vai saindo mais, né? E aí, outra lembrança muito forte que eu tenho, né? E também já para entender que eu era, né, visto ali como um ser marginal, né? Um ser perigoso, vem com uma vez que eu estava na rua, né, brincando com outros amigos, era bem novo, não vou lembrar quantos anos eu tinha, mas era bem novo, e eu precisava, tinha um, né, minha mãe, como, né, muitas mães, quase todas as mães, elas colocam um limite para você entrar para casa, né, olha, você vai poder ficar na rua até determinado horário, né, e aí anos 90, eu, né, a gente não andava com celular, né, não tinha relógio, e eu vi um camburão da polícia passando bem devagar, né, pela rua. E aí um dos policiais, com o braço para fora, eu vi que ele tinha um relógio, né? E aí é curioso que meu pai, ele já foi policial, né? Então, eu tinha no meu imaginário que a polícia era minha amiga, né? Então, eu pergunto para esse policial, né, que horas são. E, bom, né, a resposta dele são algumas palavras que, se colocar aqui, vai baixar bastante o calão, mas eu fui xingado de tudo qualquer nome, né? Inclusive, né, foi na cidade que eu descobri muitos palavrões que eu nem conhecia. E o policial me xingando de todo qualquer jeito, né? E eu, sem entender, falei, pô, mas o policial é só meu amigo, meu pai foi policial, né? E aí foi que os próprios amigos ali, né, falaram, pô, nós não pode, né? A gente, né, a gente ou você é preto, né? Você tem que entender que com nós vão pensar que a gente é, enfim, marginal, ladrão, alguma coisa do tipo. Né? E aí foi também a grande pancada ali que você vai se entender quanto, né, sujeito negro. Meu pai, ele tinha, né, ele tem, sempre teve muito essa consciência negra, sempre incentivou muito a falar, olha, somos negros, né, com orgulho e tudo mais, mas é só na dor que você percebe, né, que o ser negro é o diferente, né, não é o ser universal como que é o branco, né. Então, uma sociedade onde permanece ali a branquitude, o ser negro ou não ser branco vai te colocar na margem, né? E isso vai trazer vários problemas com você. E aí, bom, né, essa é uma... um acontecimento de vários, né? De pessoas que te seguem no mercado, de... Né? Aí depois que você vai crescendo, começa a sair os enquadros da polícia... a própria questão também que eu coloquei já no prézinho, mas depois você ser colocado como aquele sujeito que é desprovido de beleza, né? Um dos problemas do racismo é esse, é descaracterizar você completamente, né? Como, ou quase completamente como ser humano, como alguém que pode desejar e ser desejado. Então, todos esses artifícios se incorporam, né? Aí na sua vivência, como você vai experienciar as coisas. E aí foram vários acontecimentos, né? Acho que todas as pessoas negras têm vários desses acontecimentos para dizer, né? E aí na adolescência isso vai crescendo, né? Você já tem mais dificuldade, você não se vê como também uma pessoa bonita. Outra coisa, uma lembrança que é muito forte que eu tenho é de como quando eu brincava, né, com os brinquedos e tudo mais, no meu imaginário eu me imaginava uma pessoa branca, né?
eu fantasiava ali, eu, né, porque eu precisava ser o herói, precisava ser a pessoa desejada, eu era a pessoa branca, né? E isso eu vou me dar conta muito depois. Eu falava, nossa, olha que loucura, né, o que é o racismo. O racismo, ele já faz você desde muito pequeno, né, se autoflagiar, né? Então, é esse o crescimento que tem. Isso vai mudando, né, ali, principalmente na adolescência. E aí, o principal instrumento, impacto, né, aí positivo, né, que eu vou ter, né, enquanto pessoa negra, né, enquanto um sujeito que vai se reconhecer enquanto pessoa negra e ter orgulho disso, né, vai ser mais ali para a adolescência com o rap. Então, rap, aí dois grupos foram muito importantes para mim na minha adolescência. Um para reconhecer a questão de classe, que para mim é super importante também, né? E depois eu vou colocar um pouco mais isso à frente, como a questão da classe vai ser importante para eu me ver enquanto sujeito, mas que aí vai ser o Facção Central. E o outro grupo, esse, né, que é ali para mim o marco, né, do orgulho negro, que vai ser os Racionais MCs, né? Inclusive, tem uma entrevista dele para o Silvio Almeida que eu achei fantástica, né, que saiu agora. E o Silvio Almeida coloca, né, você se compreende, né, como que o Racionais MCs foi um grupo que criou instrumentos ali, né, para nós enquanto sobrevivência. Né? Eu vejo muito isso, né, enquanto sobrevivência nesse sentido de se reconhecer enquanto pessoa negra e ter uma autoestima. Né? Porque a gente não tem autoestima nenhuma. Eles tiram isso de nós, né? Isso é muito pesado, mas o rap ele começa a resgatar, né? E aí você cria um sentimento de identidade onde você começa a se ver como pessoa negra, né? Buscar enfrentar o racismo ali com os instrumentos que tem. E esse momento vai ser marcante para mim na adolescência com o rap, né? O samba também vai influenciar muito. Minha família foi muito do samba, né? Minha família gostava muito é de samba, música black ali também, mas o rap ele vai ser ali um divisor de águas para mim. E disso, né, do rap, nasce também ali um desejo, ali uma necessidade, na verdade, de buscar o conhecimento, né, me entender enquanto sujeito e conhecer o mundo, né, como ele está colocado. E isso, dali vai ser a grande faísca para a militância política. Né? Enfim, aí também avançando, né, porque acho que já devo estar avançado um pouco no tempo, muito desses embates eles vão acontecer ali no período da adolescência, né, ali também é um momento de uma radicalidade. Acho que o Frantz Fanon, né, um grande psiquiatra e psicanalista da Martinica, né, mas que vai se formar na França, vai ser importante na Revolução Argelina, né, um dos grandes líderes ali também, somente na questão teórica de organização da Revolução da Argélia. Ele tem um livro que é o Peles Negras, Máscaras Brancas, que ele vai colocar uma coisa que é muito, né, interessante, né, como que quando a gente descobre, né, quando o preto descobre os determinantes, a questão do racismo, né, ele percebe que esse ódio contra si mesmo ele vai se voltar, né, contra o branco. E esse vai ser um momento onde eu vou me aproximar ali mais de uma leitura, né, mais afrocentrada e tudo mais, né, e compreender, né, o branco como o algoz, né, o branco como o outro que me coloca nessa situação. Né? Mas, enfim, aí isso também entra um pouco do Facção Central, né, como ele é importante na minha vida, porque o Facção Central era composto ali por dois integrantes, né? Um que, para mim, na época, né, ele se vê como pessoa negra, e eu hoje compreendo a questão do que é ser negro, né, para além do que eu compreendia antes, mas antes eu lia ele como branco, né, o Eduardo. Falava, o Eduardo é branco, mas é um cara que sofreu muito, né? Então, acho que o recorte de classe ele também é interessante, ali começa também a ver a questão do recorte de classe para mim, né? E ver que, sim, né, se a frase da MVB é muito, né, importante destacar, né, que, olha, preto e pobre é parecido, mas não é igual, é claro que também tem uma dimensão onde você tem um sofrimento que é muito parecido, né? Então, é ali que também eu começo, ao meu ver, né, na minha visão, dar um salto de qualidade e compreender que, olha, nessa, né, radicalidade, o ódio contra o branco não vai automaticamente me salvar do racismo, né? Até porque, e aí depois eu também vou pegando uma influência ali
claro, né, muitas coisas dos Estados Unidos vêm para nós e acaba sendo muito importante, né, Luther King, Malcolm X, que vai ser uma grande referência para mim, mas a principal referência nos Estados Unidos vai ser os Panteras Negras, né? E aí eu digo o Partido dos Panteras Negras, né, um partido que surge ali nos anos 60 com muita influência, tanto do Malcolm X, mas também do Mao Tse Tung, né, que era um comunista chinês e o grande líder da Revolução Chinesa, e também, inclusive, aqui, né, tem referência aqui no Brasil também com Marighella, mas eles são um partido, né, de racial ali, né, onde iam lutar pela questão racial de forma muito forte, inclusive, muito radical, e que eles vão propor, né, vão falar, olha, né, vão pegar aquela frase, né, do Malcolm X, que ele fala, olha, não existe capitalismo sem racismo, né, e vão ampliar isso visando que, olha, a luta pelos direitos civis, ela tem uma importância extrema, né, na história dos Estados Unidos, mas ela esbarrou em limites, né, tanto que quando vai se avançar, matam o Martin Luther King, matam, né, o Malcolm X, a situação nos Estados Unidos começa a ter certo limites, né, vai se impor ali naquela luta. Então, para eles, uma luta fundamental é a luta também pela queda do sistema capitalista, né. E isso é uma coisa que vai me marcar muito, né? Inclusive na entrada para a faculdade, né? Onde eu vou também me apropriar de mais leituras e tudo mais, conhecer muitos revolucionários africanos, né? Tanto o Frantz Fanon, que vai para lá, mas também, enfim, vários outros revolucionários, que é Thomas Sankara, Agostinho Neto, enfim, outros revolucionários. E o que também me faz, né, ter esse recorde de classe, inclusive dentro da questão racial, é inclusive a eleição do Barack Obama, né, que foi uma eleição que para mim foi muito importante, né, influenciou muito, me colocou ali um grande otimismo, né, enquanto a luta racial no mundo. E aí, em 2011, estoura a guerra guerra civil na Líbia, e os Estados Unidos, junto com a OTAN, né, que são ali os países europeus, no governo Barack Obama, né, auxiliado ali pela Hillary Clinton, né, eles invadem, né, a Líbia, e era um país que, com todos os problemas que tinha o Gaddafi, né, isso é inegável, né, de uma ditadura e tudo mais, eles vão levar a democracia para a Líbia, destruindo, né? Então, a Líbia estava crescendo a 5% ao ano, era o país africano que mais crescia no mundo, e por não estar alinhada aos interesses dos Estados Unidos, ela é destruída, e hoje vocês podem ver em várias ONGs internacionais ligadas à ONU e tudo mais, é um país que voltou, inclusive, ao tráfico humano, né? Então, isso acabou por eu compreender que, olha, né, e isso também, né, colocando que, né, o assassinato, né, a morte, a pobreza nos Estados Unidos sempre está ligado à população negra, onde vai estar nessa base, né? Então, não houve, né, se esbarrou em limites, e não houve, para além da questão simbólica, né, não houve grandes avanços estruturais, né, dentro daquela política. Isso me faz, né, também deu um recuo na minha questão política e perceber que, mesmo a gente tendo, né, um presidente negro, os avanços ela pode ser tímido se a gente não tiver um projeto, né, um projeto de país onde a exploração, né, de seres humanos para seres humanos não acabe sendo ali destruída, né? Então, hoje, e aí, enfim, né, vou para a faculdade, me esbarro com esses limites da luta racial, onde só ficava dentro da questão racial, e hoje, assim, né, hoje sou psicólogo, hoje estou atuando na psicologia clínica, até pelo processo que o país vive, a falta de possibilidades, né, de outros trabalhos, e aí dentro hoje da psicologia eu venho a partir da história cultural, né, buscando compreender, né, tanto o racismo, né, dentro do sujeito, né, negro, como ele constitui ali a sua personalidade, a sua subjetividade em geral, atravessado pelo racismo e também atravessado por outros, né,
por outras opressões que possam ali estar surgindo, né? Então, a mulher negra, enquanto a sua particularidade, enquanto mulher e negra, né? A população LGBT, enquanto LGBTs, também negros, e como essa síntese ela vai ressoar dentro de uma subjetividade, né? Então, aí, para finalizar, né, dentro dessa compreensão hoje que eu tenho, né, enquanto sujeito, enquanto pessoa negra, enquanto militância, né, hoje eu também sou de um coletivo, o Coletivo Negro Nervino de Oliveira, né, que tem muita influência também dos Panteras Negras, mas aí junto com outros autores negros aqui, né, como o próprio Clóvis Moura, enfim, estou pegando de todos os autores, né, que vão trazer essa contribuição, né, para entender o negro no Brasil, busca uma transformação nessa sociedade, né, pelas raízes, onde, sim, a gente não tenha mais exploração, né, do ser humano pelo ser humano, e entendendo qual a função do racismo dentro dessa sociedade, que é uma sociedade capitalista, né? Então, hoje a gente faz ali vários projetos aí também pelas quebradas, né? Levando sempre buscando não ser uma visão assistencialista, mas também uma visão que potencializa aquelas pessoas para se verem como sujeitos políticos, sujeitos ativos. E, enfim, né? Essa é a parte da nossa que a gente faz da militância. E na profissão, na clínica, a gente tem, né, atende muitas pessoas negras, e a gente percebe o quanto o racismo ele destroça subjetividades, né? Então, pessoas que ou não se reconhecem, né, enquanto sujeito ativo na sociedade, ou pessoas que não se vê merecedoras, né, daquele local onde ela chegou, pessoas que não se vê enquanto sujeitos que podem ser amados, né, ou podem amar. Então, a gente vê que o racismo ele tem uma destruição, né, tanto das possibilidades dessas pessoas de se realizarem, né, objetivamente, mas também subjetivamente, né? Pessoas que têm ódio contra si mesmas, pessoas que têm ódio contra seus iguais, e aquelas pessoas que, em última instância, elas querem, né, e desejam, como diz o Frantz Fanon, atingir aquele universal, né, que é o universal branco, né? Que buscam ali serem, né, buscam, pelo menos no campo da fantasia, serem brancos. Então, é isso, um pouco da contribuição aí da história de vida e também da concepção política. Valeu, Juliano, pela sua narrativa. Agora, para o centro da roda, eu chamo Jerusa Machado Gomes. Levanta a mão, Jerusa, para o povo te reconhecer. A Jerusa, ela se reconhece uma mulher negra de 38 anos, formada em educação física, pós-graduação em nutrição, infância, desenvolvimento social. E ela tem uma frase: eu sou uma mulher preta que não preciso de dar conta de tudo. Vem para o centro da roda, Jerusa. Vocês me ouvem bem? Som, me ouvem bem? A benção aos meus mais velhos, a benção e licença aos meus mais novos, licença em minha oralidade que carrega minha ancestralidade e das mulheres que vieram e as que estão e as que virão. Boa noite a todas, a todos e a todes. Eu inicio minha narrativa dizendo uma frase de uma mulher negra em que está me inspirando muito nesse momento pandêmico, que é a Asa Nigeri, e ela fala: a humanidade é inegociável. Toda vez que ela fala essa frase, meu corpo se movimenta muito, eu fico muito emocionada, porque é isso. Não podemos negociar a humanidade e o sol de cada pessoa, né? E de cada um que transforma as nossas vivências, nossas experiências. Me chamo Jerusa Machado Gomes,
Sou moradora da periferia de Embu das Artes. Nascida nos anos 80, começo minha narrativa pensando que, aos 2 anos de idade, eu estava no cangote da minha mãe para abrir a primeira creche do bairro. Sim, a narrativa, ela é um encontro da nossa infância, né? Então, quando me vejo em 2015 em Brasília, na Marcha de Mulheres Negras, com meu filho aqui no cangote, sinto a força de milhares de mulheres negras que sustentam, sustentaram e erguem esse país todos os dias. Sou mãe de 2 meninos pretos. O Akin tem 10 anos. Na cultura iorubá, significa guerreiro valente. Tem o Zuri, de 2 anos. Na cultura banto, significa bom olhar. Vejo no meu caminho um olhar sobre crianças negras no Brasil. E dentro dessa narrativa, muitas e muitas consonâncias. Cultura do brincar, saberes de manifestações afro-referenciadas, saberes importantes e o quanto mostra que é na brincadeira que a criança mostra totalmente sua interesa, seus direitos garantidos e não privilégios. Reconhecer a nossa criança, a nossa construção de adultos e suas compreensões. E como diz uma mana aqui da Zona Sul, né? A Elânia Francisca, ela fala: sexualidade é cor. O meu corpo está aqui para dialogar com essa narrativa em ser mulher negra, tendo um autoconhecimento e numa contínua descoberta. É uma alegria intensa ser mãe, mas, ao mesmo tempo, é uma transformação dentro de uma sociedade que pensa eu como mulher negra, eu como mãe e eu como corpo negro, que normalmente é algo. Aqui na Zona Sul de São Paulo, nós, mulheres, compreendemos que precisávamos conversar um pouquinho sobre essas dores, sobre esses ardores. Então, foi criado o Núcleo de Mulheres Negras aqui da Zona Sul. E, sim, foi um divisor de águas para saber todas e entender um pouquinho sobre as nossas singularidades, sobre as nossas dores. Falamos muito, mas, sim, resgatamos processos de como nos curar e estamos nessa caminhada. Por conta de toda a nossa sociedade, né? Essa sociedade que nos violenta, mas que estamos provando e mostramos que nossas potências é que vão movimentar. Mas sim, sei que não é um processo fácil, é um processo contínuo de libertação dessas energias e das próximas que virão. Se organizar e fluir em uma sociedade que não nos vê é um processo. Eu preferi fazer minha narrativa fazendo tópicos assim, por conta de toda a emoção e toda a vontade que muitas vezes nos espaços a gente tem, que é de falar e de nos argumentar de onde viemos, onde estamos e para onde estamos caminhando. Muito obrigado a todos. Muito obrigada à minha ancestralidade, à oralidade, e obrigado pela escuta.
Obrigada a toda a equipe. Embarga a voz o reconhecer-se, né? E agora eu chamo para a roda. Eu chamo para a roda a Bruna Simões. A Bruna é uma mulher preta, pedagoga, militante pelos direitos humanos, integrante do Fórum de Defesa dos Direitos Humanos das Crianças e Adolescentes lá do Cachoeirinha. E ela pertence ao coletivo de mulheres da Noroeste. Entra no centro da roda, Bruna, abre o seu microfone. Boa noite, eu sou a Bruna Simões da Silva, sou uma mulher preta, periférica, mãe solo, que vítima, né, do racismo estrutural em vários momentos da minha vida, me dando conta dessas situações muito próximo da minha adolescência, na minha juventude, e tomando mesmo consciência disso na minha fase adulta, eu, desde da minha infância, né, no e-mail, eu lembro de ter passado por várias situações de racismo. Eu tenho 30 anos e o que eu percebo é que a gente ainda vai carregar um pouco desses reflexos por mais tempo, né? Então, desde o EMEI, né, passei por várias situações de racismo, sem entender muito, de ter um grupo de meninas brancas me excluindo das brincadeiras e não entender que isso era racismo, de depois ingressar no ensino fundamental e aí minha mãe, que era faxineira em um colégio particular, que tinha, né, que fazia administração também de uma escola filantrópica, que tinha uma sala, tinham salas de todos os anos do ensino fundamental, destinada a pessoas que estavam em alguma condição de vulnerabilidade social, e perceber já, né, nesse momento a diferença que tinha, né? Enquanto que o colégio particular era frequentado por pessoas 100% brancas, né? As vagas que eram ocupadas na escola filantrópica, elas tinham quase que 95% de crianças negras e que precisavam, né, que estavam ali servindo para uma falsa ideia de uma política afirmativa, quando na verdade era mais um momento de nos revitimizar. Então, eu passei por isso, né? E aí eu concluí o ensino fundamental e aí haveria a possibilidade de eu continuar nessa escola e para fazer o ensino médio, desde que eu mantivesse as minhas boas notas e tal. E aí eu não fiz isso, tive uma conversa com a minha mãe, né, que eu não queria mais permanecer naquele lugar, porque eu estava muito cansada de acreditar que eu precisava o tempo todo ficar provando que eu precisava estar ali para chegar em algum lugar, né? Essa sou grata, acho que teve alguma vantagem estudar nesse colégio e tal, mas isso não me garantiu nem consciência racial, nem política. Isso eu tive que ir construindo a partir das reflexões provocadas pela música, né, pela cultura como um todo. Também fui uma menina que passou parte da adolescência dentro de uma igreja pentecostal. Isso também foi um fator
determinante, né? Em muitos momentos, eu acho que eu fui, mais uma vez, vítima, porque foram afastando e querendo apagar de mim toda a história do meu povo e a minha ancestralidade, ainda que eu sentisse isso pulsando dentro de mim. Hoje, eu milito pelos direitos humanos das crianças e adolescentes, faço parte de um coletivo de mulheres, já militei por direitos humanos em grupos que discutiam a violência do Estado, e também tenho um projeto de programa de rádio com adolescentes da periferia, justamente para contribuir com esse processo de se reconhecer, né? Quando eu me reconheço, eu tiro de mim um peso, né? Que é esse de o tempo todo ter que estar provando para as pessoas que eu não sou aquilo que elas dizem que eu vou ser, que a minha história vai acabar do jeito que os dados estatísticos apontam. E aí eu acho que eu tenho um compromisso com a minha ancestralidade, que é de fazer com que contribuir para várias reflexões, assim como eu tive em momentos pessoas que contribuíram para que eu chegasse nesse processo de me reconhecer, né? Não vim, não tive nenhum privilégio, mas consegui trazer o primeiro diploma para minha família e com isso estimular meus irmãos, minhas primas, para que a gente... E aí deixei de ser só uma contrariando a estatística para ser mais gente contrariando a estatística. Percebo que é importante, né, os desafios de ser uma mulher preta, eles já estão dados, né, tendo em vista tudo que tem construído em torno dos nossos corpos. E aí eu decidi que é importante a gente fazer esse enfrentamento, e porque é só estando, né, nesse enfrentamento que eu também posso minimamente contribuir para um outro lugar possível para uma futura mulher preta, né? Eu, quando decidi fazer militância, né, ser militante de ativista e tudo mais, foi muito pensando que há 12 anos eu trabalho na assistência social e eu vi vários das minhas crianças, né, sendo vítima desse Estado que é genocida. E aí eu percebi que só aquele trabalho com eles 4 horas por dia não estava sendo suficiente. E que, como para mim, um jovem preto, ele é muito mais que um número, ele é a minha continuidade, era importante estar brigando para que essa política de extermínio, ela, em algum momento, ela acabe, né? Começou desde quando nós fomos tirados de África e ela vai se perpetuando e não é possível mais tolerar isso. Não é possível. Porque a gente é muito mais. Somos nós quem fazemos esse mundão todo aqui girar. E a gente precisa chegar e ocupar todos os espaços que são nossos por direito, né? E isso a gente só faz se a gente for se apoiando, se a gente for se ajudando, se a gente for contribuindo uns com os outros para esse processo de reconhecimento. Porque é isso que a branquitude ela faz, né? Ela vai querendo incorporar ideias na nossa cabeça de que não é possível, né? Que não dá, que tá, é isso mesmo que vai ser. E não, a gente precisa, de alguma forma, se fortalecer para demonstrar exatamente o contrário.
Bom, eu acho que é isso. É justamente nessas vivências que estão as minhas dores, que estão os meus desafios, mas é nela também que está a minha alegria, né? Quando eu tenho uma experiência de um dia ter escutado um determinado ponto que descrevia, né, um negro sendo castigado, e eu lembro que a primeira vez que eu escutei esse ponto, eu fiquei muito mal, assim, isso me gerou uma revolta absurda e muita dor. Mas, ao mesmo tempo, quando eu percebi que ele ainda estava sendo cantado, que essa história ainda estava sendo contada a partir daquele ponto, isso trouxe para mim essa necessidade com esse compromisso de fazer com que as nossas histórias elas sejam contadas também desse lugar de dor, mas também de demonstrar o quanto que a gente, mesmo com todas essas possibilidades, com todo esse cenário de dor, de desafio, o quanto que a gente ainda consegue comunicar, o quanto a gente ainda consegue desenvolver e o quanto que a gente ainda consegue se fazer presente. Então, eu sou a Bruna, eu tenho 30 anos, sou mais uma mulher preta que resiste e que acredita que a gente, em algum momento, pode sim vencer o racismo. Isso se dá a partir desses processos de reconhecimento. Eu já quero encerrar minha fala agradecendo, porque espaços como esses têm uma potência importante. Eu acho que isso também é contribuir para que a gente supere o racismo. É com ações pequenas como essa, é compartilhando as nossas dores, é compartilhando os nossos sentimentos, que a gente vai contribuindo para o reconhecimento, para amadurecer o nosso reconhecimento e contribuir com que outras pessoas reconheçam os seus lugares. Então, muito obrigada. E é isso, gente. Obrigada por me acolherem aqui nessa roda. Agora, eu convido o Marcos Vinícius, negro universal, músico, skatista, arte educador, MC da Zona Oeste de São Paulo, atuou como arte educador em oficinas culturais na Fundação Casa. Vem para o centro, Marcos. Olá, boa noite. Estão me ouvindo? Sim, boa noite. Sim, obrigado, Milene. Boa noite, todo mundo te ouvindo. Obrigado, Cássia. Então, eu inicio com uma boa noite a todos, todas e todes. Já começo agradecendo, né, e também saudando, né, quem veio antes, nossos ancestrais, as mulheres, né, os homens que vieram primeiro nessa história, né, para nos deixarem essa continuidade, né, na nossa existência. Agradeço quem primeiramente está aqui também nos escutando, né, todo ambiente de oralidade tem essa importância também do saber ouvir, né? Não é, a gente tem essa troca, sempre é uma via de mão dupla, né? Então, agradeço inicialmente por esse acolhimento. Pô, tema muito recorrente, né? Reconhecer-se como pessoa negra no Brasil. Qual a nossa narrativa, né? Eu
Vou começar me apresentando, então. Meu nome é Marcos Vinícius, tenho 45 anos, moro na Zona Oeste de São Paulo, moro em Osasco, mais precisamente. Começo aqui pelos desafios, né? Porque estar vivo hoje, né, enquanto corpo negro, é um desafio, né? Então, o que Abdias, lá em 78, ou em, né, quando ele trouxe a narrativa no genocídio do negro brasileiro, eu tinha apenas 3 anos de idade, né, mas já era uma máxima naquele momento, né, a gente entender como, historicamente, o negro já era tratado, né, nesse ambiente colonial, né? Até mesmo antes da gente entender o racismo como uma prática, né? O racismo é algo histórico, assim, a gente sempre tem que lembrar disso, né? Sheik Anta Diop já dizia que existem 2 berços civilizatórios, né? A gente pertence ao berço diaspórico, a gente, enquanto negro, enquanto preto, enquanto alguém que está atravessando, né, esse percurso, reencontrando, né, esse nosso cerne, a gente, de alguma forma, foi desconectado, né, de toda a nossa origem, né, toda a nossa ancestralidade. A gente tem essa questão que a invisibilidade não vem de agora, né? Esse berço civilizatório que difere, né, da nossa matriz, esse berço que já vem desde, né, dos, sei lá, dos arianos, dos árabes, se pegar todas as dinastias aí, né, dos nórdicos, dos vikings, isso já era muito presente, né, essa questão de odiar, né, uma raça diferente, né? Isso, se a gente pegar em estudos aí, quem aprofundar na questão África, né, vai perceber que lá nos livros dos Vedas, né, os próprios arianos já odiavam, né, os negros de nariz chato, de pele escura. Então, esse racismo não é de agora, não é uma coisa do século passado, né, e nem algo que foi construído com o capitalismo, é algo que está muito mais profundo, né? Então, quando a gente se desconecta da nossa origem, quando a gente consegue perceber isso e a gente começa a voltar para esse eixo, a gente percebe o quanto isso é forte e difícil ao mesmo tempo, complexo de lidar, de entender, né? Porque nós, enquanto negros na diáspora, a gente está nessa busca, né, de se redescobrir, né? E voltando, né, em Abdias, eu separei um trecho aqui desse livro, O Genocídio do Povo do Negro Brasileiro. Ele traz essa questão que, além da branquitude também, né, ser uma própria forma de extermínio, né, ele explica muito bem essa questão. Toda vez que a gente busca métodos e formas, né, para se enquadrar em uma sociedade que, historicamente, ela já é racista na sua essência, a gente tem que percorrer alguns outros caminhos, né? E o caminho de volta, acho que é o caminho mais... O caminho de volta, que eu digo, de valores e tradições culturais do nosso povo, né? Do mesmo jeito que existe o mito, né, da democracia racial aqui, a gente sabe que também a hipersexualização da mulher negra, né, a exploração do corpo da mulher negra, é algo que ainda nos impede, né, de termos avanços enquanto uma sociedade menos
patriarcal, né? Eu comecei aqui falando sobre a bênção, né? A licença às mulheres que vieram antes, né? Justamente por isso, né? A gente tem, quem tem essa ligação energética e percebe que o feminino, né, tem muito e tem que aparecer no universo com a força que realmente ela traz, a gente começa a entender a conexão existente nessas duas energias, entre o masculino e o feminino. Por tempos, né, a energia que a gente conhece nesse sentido, que vem de berço, é uma energia que nos traz, ligando agora a ideias a forças, né? A gente tem aqui tópicos, né? Eu separei aqui alguns tópicos, mas a energia espiritual, por exemplo, né? Que a gente traz de toda a filosofia africana, toda a condição espiritual que a própria cultura como um todo nos traz, né? Se a gente for pegar o toque do tambor, como isso é potente e transformador, né? Para quando a gente está ali iniciando a nossa vida, sei lá, eu me lembro pequeno, nas festas da minha avó, os meus tios, minhas tias, as minhas avós, a minha avó, as irmãs da minha avó, o que permeava naquele ambiente, né? Aquela força que era indescritível, ao mesmo tempo não reconhecido num ambiente social, né? Porque eram os pretos da casa ali que faziam a festa, né? E que se diferenciava de qualquer ambiente, né? Eu percebia isso não só no quintal, nas festas da minha avó, mas também no ambiente escolar, por exemplo, que a gente não se identificava com algum outro aluno, outro amigo de sala, né? Uma amiga, não sei. Eu, pelo menos, quase toda a minha vida estudei em escola pública, tenho muitos amigos, né? Inclusive dessa época, nem todos negros, mas eu sempre me identifiquei e procurei, né, ter essa relação mais direta com pessoas negras. Era algo que me... era natural. Para quem assistiu Todo Mundo Odeia o Chris, aquela coisa de quando encontrava um negro no rolê, de se reconhecer e ter, né, aquela coisa do ambiente de afetividade, né, você se sentir pertencido a um grupo. E falando em forças, né, eu falei do matriarcado, né, a questão do feminino, ela sempre foi determinante, né, na cultura na qual eu estive inserido. Falar de força, a gente não pode falar de força sem citar o que essa cultura da oralidade traz, né? Eu, enquanto MC, enquanto arte educador, enquanto músico, eu entendo o quanto essa questão do transformar artístico, cultural, foi importante no meu reconhecimento enquanto negro. Eu flertei, assim, muito novo com a cultura da dança. Eu, antes de ser MC, muito novo, eu tentei dançar break, numa época, assim, anos 80, que era muito forte, né, onde eu morava, mas não tinha tantas referências, então eu acabei deixando de lado e, no meio do caminho, encontrei uma ferramenta chamada skate, um esporte até então que eu não sabia o quanto ele me ajudaria numa questão futura, né? E, trazendo para essa questão força, foi o skate que me apresentou todo esse universo de cultura, né? Eu sempre morei em Osasco, mas vizinho aqui de Carapicuíba, e eu estudava com um amigo desde a quarta série, chamado Charles, já não está mais presente entre nós, né, que ele esteja bem, onde quer que esteja.
mas ele foi a primeira pessoa que me apresentou Carapicuíba, por exemplo. Eu não conhecia de perto ali, não conhecia a Coab, isso com 10, 11 anos. E ele me levou na Coab uma vez, na Coab 5, e me apresentou o primeiro rap. Eu não lembro de ter ouvido, né, rap em outros momentos. Já tinha ouvido, claro, algo semelhante ali naquela época que eu imaginei que eu era um b-boy, mas ainda não tinha um significado real, político e social, como já existia na palavra do rap nacional, que eu escutei junto com ele. Ele trouxe Corpo Fechado, do Taíde, que na época era uma música muito ímpar, né? Pela batida, pela oratória. Então, isso já criou em mim já despertou um interesse em me aproximar de uma linguagem que falava algo que tinha a ver com a minha identificação, né? Eu me via em boa parte daqueles versos do Taíde. Voltando a fazer o link com aquela questão do tambor, né, que eu trouxe, que a África realmente traz isso para a gente, né? Essa marcação, né, ela depois vai se disseminando, vai se espalhando, né, até se transformar em outras linguagens, né, como hoje é o funk, o próprio rap, o samba, enfim, o coco, o maracatu, todas as linguagens que têm, né, essa, que perpassam a ancestralidade no couro, no tambor, né, no toque da nossa vida. Vou por tópicos aqui, tá? Eu separei aqui só para vocês entenderem, eu já vou acabar, tá bom? Vou chegar na parte das alegrias aqui, ó. Alegria para mim, nesse intuito, me reconhecer enquanto negro, a gente traz naquele conceito Ubuntu, né? Aquele conceito de solidariedade, da gente poder se reencontrar enquanto sujeito, né? Essa questão da importância que a aliança existe entre as relações interpessoais. A família, né, não tenho o que dizer, ela é quem está conosco em todo esse processo, né, os amigos. O ambiente cultural que a gente está inserido, né, não só o ambiente do esporte, mas também o ambiente das artes, da música. Trazendo para o universo das dores, né, a Cássia falou muito bem no início aí, trouxe Neuza Santos Souza, né, que é uma figura ímpar também nesse cenário. Trouxe muito dessa questão, né, na abordagem dela, né, no livro Tornar-se Negro. E, de uma forma lamentável, foi uma pessoa que ela se suicidou, né, se eu não me engano, foi 2009. E era uma pessoa que era militante nesse sentido, né, por políticas que trazem, né, esse olhar de melhoria, né, para a população preta, não só na condição de psiquiatra, né, mas pensando de uma forma muito mais ampla, como também o Juliano já trouxe, lembrado também Fanon, né, Fanon também traz muito isso. E as ferramentas de autoconhecimento, né, elas ajudam muito nessas questões, né, quando a gente está falando de saúde emocional, né, a gente está vivendo a era, né, do suicídio, da depressão, né, e as pessoas pretas, a gente sabe que o índice, né, dessas doenças psicossomáticas são muito maiores, né, o impacto é muito maior por todo o banzo existente, né, por todo o extermínio que a gente tanto luta, né, contra. Só para eu encerrar aqui também, não vou alongar tanto, mas entrando na parte de libertação, né, eu entendo como entender também um caminho de volta. A gente pensa em retornar essas questões
e os valores culturais, né, que a gente tem, de alguma forma buscar essa expansão de consciência, porque a gente vive num ambiente que faz de tudo para apagar, né, para invisibilizar a nossa história. Mas, por exemplo, eu tenho feito algumas práticas de yoga há algum tempo, e com 2 anos de prática eu vim descobrir o Kemet Yoga, né? Então, óbvio, o yoga já é algo muito mais antigo do que se imagina. O yoga não é uma prática do mundo ocidental, né? Lá no Antigo Egito já se praticava. Se a gente for pegar nos próprios hieróglifos, existem registros disso, né? Então, essa ciência espiritual também traz muito dessa questão da libertação, que hoje é uma forma da gente também se reconectar com essa energia. Isso tudo eu vim descobrir também, né? Depois de anos de vida, a gente tem sempre o caminho para desbravar, para ter esse conhecimento, não é tão simples, mas que bom tê-lo nesse momento, né? Hoje eu divido esse espaço de fala aqui com outras pessoas e sou muito grato, né, pela escuta de todos, todas e todes. Estar atuando com música na arte educação, mais do que uma questão artística, né, é um ato político também, sempre que olharmos por essa perspectiva, né? Então, só finalizo aqui. Prosperidade, vida e saúde a todos vocês. E é isso. Agradeço ao DP SEDES, Milene, Cássia, Elaine, pelo convite e todos que ouviram aí. É isso aí. Chamo para a nossa roda agora a Tatiane Damasceno. Tatiane? Oi. Oi. A Tatiane, ela é atriz, contadora de histórias, é artista educadora, militante e integrante do Núcleo de Culturas Negras Niquimpa. Trabalha há mais de 15 anos numa confluência entre o mundo das artes e da educação. A roda é sua, Tatiane. Minha beleza não é efêmera, como que eu vejo em bancas por aí. Minha natureza é mais que estampa, é um velho samba que ainda está por vir. Peço licença a todos, todas. Gostaria de compartilhar com vocês esta imagem, esta foto. Conseguem ver? Sim, eu tô vendo. Sim, eu também. Sim, eu também. Obrigada. Eu tinha 6 anos, era a primeira vez que eu estava indo para a escola, quer dizer, não nesse dia, mas eu comecei a ir para a escola com 6 anos, prezinho. Na minha época era prezinho, hoje seria o primeiro ano. E essa foto, eu gosto muito dela. Todo mundo que vê fala assim, nossa, como você está com um olhar forte nessa foto, né? Mas esse olhar, ele é um olhar forte, mas ao mesmo tempo ele é um olhar triste. Porque esse olhar, ele vem de uma coisa que aconteceu nesse dia que não foi muito legal. Uma coisa que aconteceu, como acontece com inúmeras meninas negras, meninas em época escolar.
E o que aconteceu foi o seguinte: nós estávamos em aula e eu tinha uma professora que eu gostava muito, claro, como todas as crianças, a gente sempre gosta muito das nossas professoras. E ela era uma mulher branca, loira, na verdade. Ela tinha os cabelos compridos, assim, bem compridos. Parecia a Rapunzel. Para mim, ela era uma figura como se fosse uma princesa. E aí, nesse dia dessa aula que a gente estava tendo, chegou um fotógrafo na escola para fazer aquelas fotos sem avisar, que aí eles mandam para os pais e fica tão bonitinha que eles compram, né? Mas para fazer essa foto eu precisava colocar um chapéu, né? E obviamente que esse chapéu não ia caber na cabeça de uma menina negra que tem o cabelo crespo, armado. A minha mãe, ela fazia uns penteados em mim, assim, um afropuff, que puxava. E eu ficava até com um olhinho puxado, né? De tão preso que ficava o cabelo. Então, para colocar esse chapéu, eu precisava arrumar o cabelo, né? Todas as meninas precisavam arrumar os seus cabelos. E aí a gente começou esse processo de salão de beleza na escola. A professora estava arrumando os cabelos das meninas. E aí, quando chegou no meu, ela disse assim: "Ah, e o seu é muito difícil, então você tem que arrumar sozinha." E, assim, foi um dos primeiros baques, assim, que eu tive com relação a ser diferente, né? Quer dizer, todas as meninas podiam ter a dádiva, porque para uma criança é uma dádiva uma professora arrumar o seu cabelo, pentear o seu cabelo. E eu tinha que me ajeitar sozinha, eu não sabia direito como fazer. Enfim, eu sei que eu não gostei nada de como ficou o cabelo. Eu não achei que ficou legal na época, né? E eu fiquei muito triste, porque eu sabia que o chapéu não ia caber direito na minha cabeça, como inclusive a gente vê na foto. E é isso, esse olhar é esse olhar dessa criança que não tá se achando bonita, não tá favorecendo, né, perante as outras colegas. E inclusive, assim, na época eu lembro que a minha mãe, ela nem me deixava, eu sempre tinha vontade de baixar colocar o meu cabelo mais para baixo, né, como eu coloquei aqui na foto, e minha mãe não gostava, ela gostava que eu colocasse no alto. Quase que ela me bateu, porque ela viu meu cabelo baixinho quando ela chegou para me pegar na escola. E aí eu fui explicando logo: não mãe, tiveram que tirar uma foto na escola. E então, assim, eu me lembro muito também daquele de um texto que tem da Bell Hooks, né, que ela fala sobre uma aula de natação, onde ela passou por uma questão de opressão e não teve o acolhimento da mãe, né? Então, assim, foi uma sucessão de adversidades que encontrei naquele dia, desde o momento de que aquele fotógrafo chegou naquela escola e trouxe esse adereço, né? Então a gente fala de racismo estrutural, né? Quer dizer, na cabeça, padronizar que esse chapéu ia caber na cabeça de todas as crianças, de todas as meninas, né? É não pensar que ali poderia ter crianças negras, numa escola pública, né, da região periférica daqui de onde eu moro, em Pirituba, e a pessoa que desenvolve desde a pessoa que desenvolve esse sistema de, né, de feitura, de arte, de fotografia, de não pensar a menina negra que poderia usar esse chapéu, trazer um adereço um pouco mais, contemplasse mais a todas ali, né? Quer dizer, até o momento que perpassou a questão com a professora e, por fim, que quase apanhei da minha mãe por ter mexido no penteado, algo que eu não poderia fazer. Então, é isso me faz iniciar. Quer dizer, não iniciar de fato, porque
o meu primeiro contato com o racismo foi, de fato, quando eu entrei no meu primeiro dia de aula, né? Como a Bruna disse, a aversão das colegas, cheguei a pedir para brincar e elas falaram que não, eu não esqueço nunca, não podia brincar por causa da cor e do cabelo, né? E é muito forte, assim, essa questão, acho que talvez para as meninas, né? E aí eu vou até chamá-las, as meninas negras que estão para essa conversa, porque eu acredito que, por mais que eu tenha passado questões de racismo pela cor da minha pele, assim, eu sempre tive muito orgulho, né, da cor da pele, sempre gostei muito da minha cor, mas o cabelo, assim, sobretudo para as meninas, é a parte que mais vai mexer ali na nossa ferida quando a gente é criança, quando a gente está num mundo, num sistema que padroniza que o liso é o bonito, né? Então, assim, o cabelo é uma coisa que eu sempre quis mudar desde criança, né? Eu fui mesmo me emancipar, assim, depois de adulta, que foi quando eu sempre quis ter o meu cabelo natural, né? Um pouquinho depois dessa época, dessa foto, eu alisei o cabelo, porque minha mãe me levava em salões, já fiz aquele procedimento com uma chapa que tinha antes da chapinha, que esquentava no fogão. Então, assim, procedimentos de relaxamento, alisamento, desde muito cedo. Mas eu não gostava também, porque continuava... Era uma máscara que não mascarava nada. Eu continuava uma mulher negra, continuava tudo o que a sociedade me enxergava, só que ainda era pior, porque... eu tinha questões de não poder sair na chuva, de não poder nadar. Então, assim, é uma opressão que se eleva, né? Alisar o cabelo é uma opressão que se eleva, porque ela vai em camadas, tentando mascarar alguma coisa que não se mascara. E aí, eu, com 20 e poucos anos, consegui me emancipar e tive a coragem de raspar. Eu não fiz nenhum procedimento de transição capilar. Eu realmente quis me sentir essa liberdade. Foi a melhor coisa que eu fiz na minha vida. Foi quando eu raspei a cabeça. E aí, depois disso, foi só alegria. Hoje eu me sinto livre, me sinto leve. Eu uso Black Power. Eu corto curtinho, eu ponho trança, eu faço vários penteados, sempre gostei muito de mudar, mas alisar, eu não aliso mais. E eu acho que é isso que eu queria, minha contribuição, é falar sobre essa questão de quão é agressivo para nós, mulheres negras, a questão do cabelo, né? Para além de outras questões, para além da questão da cor, mas o cabelo mexe muito. E hoje, acho até que eu escolhi, né, tá dentro da escola, a minha formação inicial é a parte artística, né, eu me formei atriz há muitos anos, mas aos poucos eu fui entrando na educação, entrando na escola, e hoje eu sei que eu não quero largar, tô fazendo inclusive a pedagogia, pretendo continuar trabalhando com a arte, né, mas eu entendi a necessidade de fazer a pedagogia e não quero largar a escola, as crianças, e eu acho que é muito nesse movimento de tentar não reproduzir o que aconteceu comigo há muitos anos atrás na personificação daquela professora, né? Então eu hoje, quando eu raspei a cabeça e começou a crescer o meu black, as minhas alunas começaram a querer soltar os cabelos delas também e tudo mais, eu ia com umas flores e elas, ai, seu cabelo é lindo e tudo. Então, assim, essa representatividade é que eu queria trazer para dentro da sala de aula e eu consegui. E eu acho que é muito nesse movimento de embate para que nenhuma menina negra mais passe pelo que eu passei. É isso. Obrigada. Obrigado, Tatiane, pela fala, pela sua contribuição, né?
Eu sou Elaine Vicente, também sou, agradeço a todos, todas e todos aqui presentes, né? Sou psicóloga, sou filha do SEDES, sou junto com a Cássia Maria aqui fazendo essa co-direção e ouvindo essas narrativas. Eu me reconheço como mulher negra, sendo calada muitas vezes porque tenho a pele clara. E aí diziam para mim assim, não, você é muito clara, prende esse cabelo, alisa ele. E eu cresci ouvindo das minhas irmãs assim, que era, por mais brincadeira era, você, Elaine, se a gente tivesse nascido, você ia ser sinhá, você ia ficar no casarão. Imagina uma criança de 5 anos ouvindo isso, pensando em se separar da família. E a gente ia ficar na senzala. Então, eu não entendia muito sobre isso, nunca entendo por que eu tinha que ser separado da minha família. Né? E eu, enfim. Mas aqui nesse momento, né, sobre essas narrativas, essa é a minha. Cheguei no SEDES e, ao encontrar, me deparei com só eu ali. E senti, cadê as pessoas negras, né? As mulheres, os homens, no momento que eu estava ali presente. Foi o primeiro impacto que causou. Mas fui acolhida, fiz o meu estudo ali e cá estou. E nesse hoje a gente escutou várias narrativas. E sei que para muitos aqui presentes, a narrativa de cada um que fomos escutando é suportar o silêncio e ouvir este lugar e ocupar, né? É muito difícil. A gente sabe que a gente precisa suportar o silêncio e muitas vezes não querer atravessar a fala de ninguém e ouvir e receber. Eu agradeço muito a Bruna Simões por compartilhar a sua história, por vir aqui, mulher preta, aceitar o convite. Agradeço a Jerusa Machado por tanto reconhecimento, né, e tanta dedicação, por estar aqui também, ocupando este lugar, vindo aqui compartilhar sua história, sua narrativa. Ao Juliano Baltazar, agradeço por estar aqui. Agradeço ao Marcos Vinícius, Negro Universal, por fazer parte desta roda. E você, Tatiane de Macena. Agradeço todos aqui presentes, homens e mulheres negros, psicodramatistas ou não, por estarem aqui, né, nessa roda. E eu quero que vocês aproveitem esse momento, depois de todas essas narrativas, de ter escutado, que vocês escutem, né? Que vocês ouviram, como vocês sentiram, como foi para vocês ouvirem cada narrativa, cada história. Aqui agora é o nosso momento de compartilhar, nosso momento de ouvir a plateia, acolher esse momento agora. Então, eu queria que vocês pudessem falar, né, agora, através dessa vivência, dessas narrativas, nesse encontro, qual é a sua narrativa? A Flávia, acredito, tinha levantado a mão. Né? E agora eu queria que vocês pudessem, se possível, quisessem compartilhar, né, nesse encontro, nesse momento, através dessas narrativas, o que a gente escutou sobre o corpo, né? Sobre as músicas que a gente escutou, sobre a fala de cada participante aqui, o rap, a escola, ou se pertencer, ou se reconhecer. É difícil, muitas vezes, isso. Então, este lugar aqui, este momento, agora a gente vai para compartilhar, e eu gostaria de ouvir quem tem... Quem gostaria de ocupar esse lugar e compartilhar agora esse momento? Quem quiser ligar a câmera e participar. Tinham levantado a mão antes. Licença, Elaine. Eu tinha visto desde o começo a Flávia Rosa com a mão levantada. Peço desculpa por causa do começo, talvez eu não tenha enxergado no momento de falar do sentimento. Então, se tiver por aí e quiser ocupar esse lugar de compartilhar,
já que estava com a mão levantada desde o início da nossa roda. Acho que Cássia... Oi, eu quero falar. Pode falar, Alessandra, por favor. Boa noite. Então, eu... Em cada fala que teve, eu me vi. Porque tudo que cada um passou, a história, muitas coisas, aliás, eu me vi. Eu lembrei da minha infância, lembrei quando eu vivi na época da escola, eu sofri preconceito por causa do cabelo, eu fiquei... me tiraram de uma roda por causa da cor da pele, também por causa da diferença social, né? Então, assim, o que cada um que falou hoje mexeu comigo, porque eu relembrei o passado, né? E a gente até hoje, eu com 37 anos, a gente sofre, né? Infelizmente, temos uma batalha gigantesca pela frente, porém, graças a Deus, muita coisa melhorou, o movimento cresceu muito, né? Mas, assim, eu realmente voltei ao meu passado e, assim, fiquei triste um pouco, lembrando do meu cabelo também, na época que eu não me reconhecia. Não, eu não... não era por não querer ser negra. Eu simplesmente vivia, não prestava atenção nessas coisas, né? E aí, com o passar do tempo, a questão da música, do rap, realmente... aí eu comecei a ver que, não, eu tenho pessoas como eu, né? A gente vai ficando adolescente, vai se vendo ali numa cultura, né? E isso daí foi me fortalecendo, né? Até hoje, o meu cabelo não usava assim. Há uns anos para cá que eu não vou usar, eu tinha vergonha, né? Eu via as negras, achava lindo, mas eu não conseguia. E não, eu vou. Então, assim, é uma batalha, né, que a gente enfrenta a cada dia, mas, assim, é a vitória, né? A gente está vencendo, o movimento está crescendo, a gente está se unindo mais, muitos negros estão se reconhecendo, muitos brancos estão apoiando, né, e coisas que muitos não enxergavam, né, a dificuldade que o negro tem hoje, aqui mesmo nós vemos nessa roda, né, pessoas brancas e que apoiam, eu acho lindo isso, sabe? E isso é importante, que isso vai crescendo até uma hora a gente adquirir essa vitória. Obrigada. Eu que agradeço, Alessandra. A Josi, pode entrar na roda. Boa noite. Eu falo que todas as falas, como a nossa colega disse, vai identificando a gente em todos os momentos, né? A cada fala, a cada história. E uma fala sua também, Milena, me identificou quando você disse que quando era criança, né, as pessoas não te identificavam como negra, né? Eu ouvi muito isso também, de falar que se estivéssemos, né, na época da escravidão, eu seria a escrava branca. Na época tinha a novela da Escrava Isaura, né? E aí falavam que eu seria a Escrava Isaura. E eu ouvi por muito tempo isso, né? A questão do cabelo, quando a nossa colega também disse, né? De que o alisado é o certo, é o perfeito. E quando eu aderi às tranças, eu ouvi muito, né? De que usar a trança não era o certo, usar a trança não era o perfeito. Ou que colocasse uma trança mais discreta, né? Para não aparecer tanto. E eu falo que a questão de ser negra, ser mulher e ser da região periférica também implica muito, né? Porque sempre querem nos dizer, apontar quem nós devemos ser, né? Nós não podemos ser nós mesmos, né? Então, isso é muito complicado. Eu falo que uma das tarefas mais difíceis para a gente agora, também, para mim, eu penso, né? Que é trabalhar com nossos filhos a questão da negritude, de que eles são negros, sim, de que eles são pretos, sim, quando o outro não identifica eles, né? Eu tento mostrar para eles a todo tempo que ele precisa se identificar como negro, né? Que ele precisa... Ele é negro, né? Porque as pessoas acham que pelo fato da cor da pele, a cor da pele que vai definir, né, quem ele é. Então, é uma luta constante. E quando eu falei do sentimento de medo pelos jovens, jovens em geral, não só pelos meus filhos, né?
da gente ser da região, sou da zona sul de São Paulo, né? Cidade Ademar e Americanópolis, né? Então, é uma região onde que você tem medo. Eu tenho medo de deixar meu filho para no mercadinho ao lado às 7 horas da noite, porque eu não sei se a polícia vai confundir ele com alguém que está roubando ou com um jovem que talvez só está passando na rua. Então, eu confio meu filho de sair daqui para a escola em outra região, mas eu não confio do meu filho 7 horas da noite sair sozinho para comprar alguma coisa no mercado. E sempre quando ele vai, não anda com a mão no bolso, prende o seu cabelo. Vitor, aparece aqui. Vitor, meu filho. Aparece. Meu filho fez 15 anos agora, ele é enorme, né? Então eu tenho que estar sempre falando para ele, não esquece de sair com RG, tira a mão do bolso. Se a polícia te parar, não se assuste, levanta as mãos. Até o meu irmão ensina muito isso para ele. Então, é triste e revoltante saber que um adolescente de 15 anos tem que andar assim, que não seria tratado da mesma forma se fosse um branco, que não seria tratado da mesma forma se estivesse em outro território. Então, isso é muito triste. Então, eu me identifico muito na fala dos nossos companheiros com relação a isso, com relação à música, que quando falam do rap, né, que é música periférica, não. O rap traz as letras muito real para a gente, né? Do que é ser negro, do que é ser negro na periferia, do que é constantemente você ter que mostrar que você não é o que as pessoas dizem. Então, acho que esse debate foi bem vivo, cheio de potência, né? Porque somos nós contando a nossa história, né? Não é o outro contando, né? Então, obrigada, boa noite. Obrigado, Josi, agradeço a sua narrativa. Isso, vamos sentindo como foi essa experiência de estar aqui ouvindo essas outras narrativas, vamos sentindo como foi esse encontro. E eu chamo para a roda a Rosiane. Rosane. Oi, Elaine. Você tinha pedido a palavra, depois é a Fernanda. Tá, mas pode falar, Rô. Eu acho que eu poderia falar muitas coisas, mas eu escolho uma fala, né? Que assim, eu sou neta de negra e sofri algumas discriminações mesmo sendo branca, né? Mas eu não quero falar disso, eu quero falar da força por ter essa identificação, que a força que há muitos anos eu tento dar para esta questão do cabelo das mulheres e ajudar a gente a poder, enfim, assumir quem é e tal. E há uns anos atrás eu trabalhei com uma pessoa que conseguiu brigar com uma empresa importante que chama Melhoramentos no país, que lançava lápis de cor com uma tal cor que chamava cor da pele. Isso foi um processo longo, que a Melhoramentos, na época, ficou com muito medo dessa pessoa, porque o filho chegou em casa e falou: mãe, o que é cor da pele? E a cor da pele não era a pele dele, né? E a outra coisa que hoje eu me bato em todos os lugares, fico muito nervosa quando eu entro numa loja e alguém me fala: ah, você quer comprar esse sapato nude? Né? Nude é uma cor, é uma maldição, né? Porque o tal do nude é branco, né? É bege, é da cor da branquitude. O nude não tem nada a ver com a gente, né? E isto é usado, assim, largamente, como se a gente passivamente tivesse que engolir esta porcaria, né? Com a maior apatia, né? E os brancos nem estranham, nem estranham. Obrigada. Obrigado, Rô. Reconheço aí a sua fala, a sua narrativa.
tive, vejo o mais difícil de toda pessoa negra, que já não deve ter passado. E eu, por ser uma comediante nata, eu sempre aprendi a me defender dos seguranças das lojas, dizendo que eles eram meu segurança particular. O difícil de ser confundido como uma ladrona era sempre isso, era sempre possível na minha vida. Então, hoje em dia, um sapato nude ia fazer muito bem para meus pés, viu? Mas agora, o segurança atrás de mim não é legal, não. Então, é isso, é suportável isso. É difícil. Fernanda Ribeiro, gostaria, a gente tem mais uma fala, quem gostaria de falar? E a Fernanda levantou a mão. Então, Fernanda, vem para a roda e a gente vai encerrando aqui com a fala dela, ouvindo, né? E indo para os finalmente. Fernanda? Boa noite, cheguei tarde na roda, me desculpem. Eu vim a convite da Cássia, me identifico muito com as falas das pessoas. Eu sou de Belo Horizonte, trabalho em Brumadinho, e eu queria tocar nesse assunto da religiosidade, porque eu me encontrei e eu vi muita união e muita força dessa questão do negro na religiosidade do Congado. E eu me encontrei, eu vi que eles são muito unidos, e nessa questão, né, da religiosidade, a Santa Efigênia, negra, São Benedito, então, os santos, né, negros, assim, eles com a fé e com a devoção, né, aos santos, e, claro, os outros também, que é a Nossa Senhora do Rosário, os outros santos brancos, né? Mas eu vi que tem essa questão da religiosidade importante na vida aqui das pessoas de Brumadinho, principalmente do Congado. E eu me identifiquei muito com o som das caixas, patagome, as músicas e as roupas, né? As fitas, o colorido, as ruas, né? Enfeitadas. E eu vi, assim, aquela comoção, e eu me encontrei, me identifiquei mesmo. Sofri também, assim, essa coisa de, ah, você é babá dele, né? Porque meus sobrinhos são brancos, né? E eu andando de carrinho pela rua com meu sobrinho pequenininho, ah, você é babá dele? Não, sou tia dele. Eu lá em Pelourinho, com uma sobrinha minha, chorando com um aninho, uma mulher me seguiu achando que eu estava raptando a minha sobrinha, né? E eu olhei, encarei ela, você está achando que eu estou roubando? Ela é minha sobrinha. Não, não, não falei nada. E eu vi que ela chamou as pessoas, sabe? E entrou minha irmã no meio, lá em Salvador, uma confusão, e assim, me identifiquei, né, com as falas das pessoas, da gente ter essa questão mesmo da cor. Mas como eu fui feliz, né, eu fui realmente, me encontrei em Brumadinho, no Congado, e eu vi mesmo realmente a força e a união desse povo. Obrigado pela fala, obrigado por estar participando. E como é bom ter esse movimento, a gente estar aqui conversando sobre isso. Isso é muito gostoso. Obrigado, Fernanda, por ocupar essa roda. Agradeço a sua fala. E aí, quem for sentindo, quiser falar mais alguma coisa, tem a Rose Otaka. Ela está com a mão levantada. Pode abrir o microfone e falar, Rose. Oi, Elaine. Oi, pessoal. Tudo bem? Estão me ouvindo? Sim. Eu queria compartilhar uma coisa. Em primeiro lugar, agradecer, principalmente, o relato dessas manas, que me emocionou muito, ver a força da mulher, principalmente o relato dessa mana que falou do cabelo, de poder ajudar outras mulheres, né? A ter uma outra relação com essa questão do cabelo da mulher negra. E eu queria compartilhar uma situação que aconteceu comigo essa semana, que eu sou filha adotiva de japoneses, eu não tenho nenhum traço, né, de japonês, e eu não conhecia a minha ancestralidade, né? A gente
fala, né, muito aqui, quando a gente fala de que seja negritude, branquitude, essa questão da ancestralidade, e eu não conhecia a minha, né, não sabia nada sobre mim, isso me deixava num vácuo muito grande na vida. E eu fiz recentemente um exame de genética para poder fazer uma busca do meu DNA para saber um pouco mais sobre a minha ancestralidade. E aí eu descobri lá que tinha lá 60% europeia, 5% Oriente Médio, 5% judeu, e 16% negra da Nigéria. E aí, eu achei muito interessante, porque assim, eu não, na verdade, eu não me surpreendi com a questão de ter uma parcela de sangue negro, porque eu pensei, eu tô no Brasil, como que não vai ter, né? E como eu fiquei pesquisando muito sobre isso, né, eu vi pessoas negras que fizeram esse exame e que tinham a pele bastante escura e achavam que não iam ter nenhuma descendência de europeu, por exemplo, não ia aparecer, fazendo um exame desse, e descobriram que tinha muita coisa, às vezes 40% de sangue branco, e as pessoas se surpreendiam, e isso chamou muito a atenção, assim, né, nos relatos que eu fui vendo. E o que eu pensei sobre isso no final é assim, poxa, se a gente tivesse acesso a esse tipo de coisa, aqui no Brasil, sei lá, em qualquer lugar, a gente ia conseguir compreender um pouco melhor que não tem sentido para o racismo, porque nós temos de tudo dentro da gente, né? A gente tem de tudo um pouco, né? Então, eu achei que isso é uma grande quebra de paradigmas, a gente poder ver, né, uma pessoa, por exemplo, como eu, que aparentemente não tenho traços de negra, aparentemente, mas eu tenho... tem bastante sangue negro dentro de mim, né? Então, quantas pessoas também, ainda mais num Brasil tão miscigenado, não sabe que tem e é racista, né? Então, eu acho que... inclusive, também descobri que eu tenho sangue indígena. Então, se a gente for ver, né, todas essas parcelas, né, da população que sofrem com isso, né, a gente tem de tudo um pouco, né? Então, era isso assim, que eu queria compartilhar, que esse é um questionamento que acho que fica para todo mundo, né? Será que a gente sabe qual é o sangue que corre nas nossas veias para a gente poder olhar para o outro e falar que o outro é o outro é diferente de mim, o outro é diferente de nós, né? Então, é isso, só quero agradecer, um beijo para todos. Obrigado, Rose. Gostaria de encerrar com uma fala de algum dos convidados, Marcos, Jerusa, a Bruna ou a Tatiane, se quiser ocupar esse lugar, quiser falar também como foi para vocês a experiência de estar aqui com a gente. Quem de vocês? Acho que se eu não ouvir a Soraya e a Ermelinda, as novas ídolas, eu vou sair daqui. Se, por favor, ocupem este lugar. Desculpa, não queria pressionar, tá? É só um desejo. Não, só um pouquinho, né? Só apertadinha. Tá bom, eu funciono sob pressão, Milene. Obrigada pela oportunidade. Eu estava aqui pensando, né, ouvindo as narrativas. E me vi em todas elas, né? Eu tive uma história muito semelhante aí da Tatiane, olha, já estou íntima, tá, Tatiane? Muito semelhante de uma situação racista sofrida também no ambiente escolar, de não poder dançar numa festa junina porque não conseguia fazer o cabelo com Maria Chiquinha. Isso me trouxe bastante problemas e traumas que eu tive que depois... reconstruir, me reconciliar com o cabelo, né? E me identifico também, porque teve um momento da minha vida que eu raspei também a cabeça e vamos ver o que acontece. Mas me sinto muito contemplada aí nas narrativas, acho que é isso, nós precisamos falar sobre isso. Né? Então, o racismo, essa estrutura, né? Esse racismo estrutural é algo que está dentro de todos nós, tanto das pessoas pretas quanto das pessoas brancas. E ele é construído. Então, quanto mais a gente falar, quanto mais
estivermos com pessoas brancas e negras conversando, essa estrutura cai. Eu também não sei se é utopia, mas eu acredito no, numa verdade, né? No que um dia a democracia racial vai ser uma verdade, porque, por enquanto, é só uma palavra aí, né? Falando de democracia racial. Então, nós somos, independente da cor da pele que nós temos, eu, nas minhas palestras, sempre falo, faça um furo no teu dedo e vê que cor que sai seu sangue. Então, é muito para além da cor da pele, a nossa humanidade, a nossa igualdade. Mas vamos, continuemos a falar sobre isso, parabenizar o SETS pelo encontro. E foi muito bom ouvir as pessoas que trouxeram, né? Falei, nossa, eu tô revivendo a minha história. Também me agarrei muito com a música, com a arte, para acabar não surtando, né? Porque o racismo, ele provoca feridas, dores na alma. São dores que as pessoas, algumas pessoas falam que é mimimi, que até hoje eu estou querendo saber o que é mimimi. São a mesma sílaba aí três vezes, né? Então, não consegue nem definir o que é esse tal de mimimi, né? Então, é algo que dói. E eu vi alguns artigos que ele provoca mesmo traumas semelhantes a traumas ligados à depressão, várias pessoas pretas se suicidando por conta desse racismo, que ele se apresenta de uma forma não direta. Então, são as brincadeiras, são as exclusões, são as músicas. Então, precisamos realmente falar sobre isso. E, mais uma vez, parabéns à organização e parabéns a cada um de vocês que veio aqui compartilhar, falar da história de todos nós, né? Então, me vi em cada um. Cada hora que vocês falam, nossa, eu vivi isso em tantos anos. Eu sou jovem um pouco mais tempo que vocês, né? Então, quando vocês estavam falando, eu passei por isso, passei por aquilo. Obrigada pela partilha. Muito obrigada, Milene, pelo cutucão. Eu ia ficar quieta, tá? Eu que agradeço. Você é muito linda, viu? Aqui, olhando, esperando. Eu posso falar, então, aqui. Eu pensei que tinha mais gente para falar. Bom, eu foi muito importante para mim participar. Fiquei muito feliz que uma das adolescentes que eu tive contato participou, pôde ter essa vivência também. E isso é o que me move também, assim, é o que vai me alegrando, assim, né, mesmo nesse lugar, assim, de várias vezes ter que ficar, né, o tempo todo, tendo que tocar nessas dores, em algum lugar isso traz esse tipo de recompensa, que é poder estar aqui partilhando, percebendo que essa dor, ela pode ser compartilhada, e é nesses compartilhamentos que a gente consegue de alguma forma, no Sará. Obrigada, Bruna. Ermelinda, gostaria de ocupar esse lugar, já que a Milene teve a ousadia de apertar Soraya, toma a liberdade de te apertar. Boa noite a todos e a todas. E a todas. Bom, primeiro dizer que gostei muito de participar, de estar aqui. Obrigada pelo compartilhar. Me vi em todas as falas, né? Todos os depoimentos. E a gente se identifica, assim, porque todas as trajetórias, né? Eu digo sempre que o nosso encontro conosco mesmo, com a nossa negritude, é um processo muito, muito sofrido e muito particular, né? Mas sempre a gente... No nosso caminhar, sempre a gente vai sempre em busca do mesmo objetivo, que é encontrar com a nossa negritude, né? Então, eu me vi em todas as falas. Às vezes, a gente dá uma volta de 360 graus para conseguir chegar lá. Mas a gente não desiste enquanto a gente não encontra, né? A gente não sabe, às vezes a gente vai para um outro caminho, mas sempre a gente acaba buscando mesmo a nossa ancestralidade, buscando as nossas referências negras, que é isso que
que lá no final nos completa e nos faz ficar forte. Então, eu me vi em todas as falas, agradeço todos os compartilhados, né, todas as pessoas que falaram, aprendi muito. A música também, muito presente também, minha vida também, né, isso foi também uma das coisas que me fez seguir em frente, ficar forte, né, e muito bom estar aqui. Dizer para uma pessoa que falou que fez o exame, né, de buscar a sua ancestralidade, a Rose, né, Rose Otaka, né, eu fiz também, acabei de receber, né, o meu resultado, né, buscando também saber da onde eram os povos que me antecederam, né, que me constituíram. Isso para a gente negro é muito importante. Oxalá que todas as pessoas realmente entendam que somos constituídos, somos todos iguais. Infelizmente ainda a cor da pele mais escura ainda sofre de muito preconceito. Então, isso é importante a gente sempre estar falando, né? Apesar do sangue ser o mesmo. Obrigada, Emelinda. Muito obrigada pela fala de cada um aqui. Muito obrigado pelas as narrativas, né, de cada um dos convidados, da plateia. Agradeço, então, vocês por terem ficado até aqui com a gente. Então, a gente já está encerrando. Agradeço o DPCEDS, a Milene Fiel, a Rô. Obrigado pela sua partilha, querida. E a gente aguarda vocês para o próximo evento, que vai ser dia 5 de novembro. Milene, quer falar alguma coisa? Eu vou soltar alguma música. Eu queria instigar, eu fiquei pensando se não dava para a gente inventar alguma coisa para trabalhar aqui nesse negócio com as criancinhas. A fotografia da Tatiane está na minha cabeça, é uma obra de arte, aquele olho. Meu Deus do céu, porque tem um monte de sentimento ali. Não pode, uma professora não podia fazer isso, porque é isso, você falou muito bem, né? Foi muito, nossa, e todos se identificaram com essa história das criancinhas, né? Todo mundo tem uma história de criancinha, o primeiro rapaz falando, pô, eu tava lá afins da menininha, não, aí eu descobri que eu era feio, que eu não era desejada. Ah, não, gente, se já é duro a gente ouvir essas histórias com pessoas adultas, com criança, pelo amor de Deus, né? Cássia Maria, Elaine Vicente, todos que estão aqui, vamos agitar um negócio para sei lá o que, que dá para fazer, mas com criança é demais, né? É para lá de violento, né? Desculpa aí, Elaine, calei minha boca. Obrigado, gente. Esse foi mais um evento patrocinado? Não. Enfim. Elaine, o evento do dia 5. Espera. Oi, Elaine, eu sei que está finalizando, meu nome é Afra, e quando a Milene falou aí sobre criança, eu gostaria de dar um relato meu, eu sou psicóloga, eu atendo criança de 6 a 15 anos, e quando a Milene falou essa questão de criança, é bem complicado mesmo, eu tinha uma criança negra que eu atendia de 8 anos, e ela, assim, a questão do cabelo era muito complicada, a mãe me trazia isso, que ela chorava, e eu trabalhei com um vídeo, tem um vídeo, acho que foi da TV Cultura, na época, eu não sei qual foi a data que eles gravaram, e passaram várias crianças, vários adultos negros falando do cabelo, da beleza, do significado, e foi muito bom, que teve um resultado super positivo para a criança. Depois disso, a autoestima da criança mudou assim muito. Ela aceitar, ela começou a vir com cabelo solto, com turbante, com laço. Aí ela percebeu que tinha a beleza do cabelo. Isso foi muito rico. E a mãe me deu essa devolutiva também. Obrigada. Era isso que eu queria compartilhar com a roda. Obrigado, Afra. Obrigado.
Então, a gente vai encerrar com a música Obrigado, Afra, pelo seu relato, pelo compartilhar da sua narrativa. E vou encerrar, então, com essa música, né, da Negra Lee, com o Rael, tá? Elaine, só deixa eu falar do evento que você citou. Opa, é verdade, fale. Você citou o evento do dia 5. Dia 5 à noite a gente vai fazer um evento pelo DPCEDES que chama O Corpo Cansado e Criativo, Notas Foucaultianas, que é um evento sobre Foucault com dois psicodramatistas, um branco e um negro, discutindo Foucault. Obrigado, valeu. Boa noite a todos e todas e todes e bom feriado. Obrigada. Você ri da minha pele, você ri do meu cabelo. Saravá, sou sarará e assim quero ser-lo. Quero ser. Já é tempo de sonhar, superar o pesadelo. Ninguém mais vai nos calar e acorrentar o meu tornozelo. Sou rainha de Sabá, coroa é o meu cabelo, meu canto milenar. Ninguém pode interrompê-lo. Minha dor é de cativeiro e a sua é de cotovelo. Minha dor é de cativeiro e a sua é de cotovelo. Da noite, filhos do açoite, tipo Zayn Bolt. Ninguém pode alcançar e nada nos cala, já foi a senzala, já tentaram bala, ninguém vai nos parar. Filhos de Luanda, vindos de Wakanda, hoje os preto manda, cê vai ter que escutar. Por mais heroína, por mais melanina, tipo Jovelina, predação, pérolas. Eu venci o preconceito e fiz de um jeito que vários se inspiram em mim. Com muita resistência, virei referência pra outros que vêm de onde eu vim. Da Brasilândia pro Brasil inteiro, hoje sirvo de modelo. É preciso respeitar minha pele e meu apelo. Minha dor é de cativeiro e a sua é de cotovelo. Minha dor é de cativeiro e a sua é de cotovelo. Boa noite, gente. Foi o vamos. Voltamos. Beijo, salve, gratidão à roda. Oi, Ale, Brissanda, obrigada por ter vindo. Vivi, esse espaço é seu. Rose, beijos. Gratidão, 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 gratidão. Bruna dos Anjos, Bruno. Marcos, é para você, meu lindo. Oi, Cássia. Oi, Cássia. O Altair aí. Ah, obrigado, Fu, pela participação. Pena que não dá para te ouvir, né? Josi, obrigado. Marcos, você me representou. Obrigado, você me representou, Marcos. Vocês me representaram muito. Me representem sempre. Quando um homem traz a questão do sagrado feminino da mulher negra. Obrigado. Obrigada. Agradeço a oportunidade. Obrigado, Marcão. Agradeço a minha linhagem masculina e feminina. Beijos, vamos para o vinho, para relaxar. Beijo, Cássia. Beijo, Elaine. Beijo, Milena. Obrigado. Até mais. Tchau, Josi. Valeu. Obrigada. Como é que obrigado sai, você. Né? Janaína, valeu, Haroldo, que eu estou vendo aqui. Eu também não sei se sair. Angela, Haroldo. É só encerrar, Cássia. É só encerrar. Boa mas noite. Eu quero continuar pelo Marcos. Ah, o Marcos. Marcos, ele já saiu. Não, o Marcos, o meu afilhado. Da não, filho da Josi. Ah, tá. Desculpa. Fala, boa noite. Boa noite. Boa noite. Vamos fazer para você uma roda, Marcos. Fala. Me sinto bem sendo negro, ele disse. Que legal.